Fala galera, ligado no canal, vamos falar hoje de adesivo termoplástico, cara. Muita gente perguntando sobre adesivo termoplástico, que na verdade tem outros nomes, né? Como hot melt, adesivo hot melt, adesivo termoplástico, resina termoplástica e cola hot melt, que na verdade, se você for avaliar, é o mesmo produto, utilizando aí o metaloceno. Então, o que acontece? Vamos falar um pouco do hot melt, né? Tem gente que já viu na internet bolinhas escuras, amarelas, mas tá, cubinhos, todas as cores. Lembrando que, levando em consideração que derretendo a 180 graus, né? Hot melt também em pasta, né? Que ela vai de 120 a 180 graus, precisando também de um aparelho específico, que é um coleiro, que chega a essa temperatura. Para nossa nosso segmento não dá, porque o nosso até 70 graus, né? E aí os nomes dados para o produto. Então nós criamos o seguinte adesivo termoplástico, que inclusive feito por encomenda, né? Específico para algodão, né? Que a hot melt, o adesivo, enfim, tem todos esses nomes que chegam ao mesmo produto, né? Serve para fórmica, para madeira, para algodão, para plástico, até alguns para fibra, né? Utilizando aí o sistema hot melt, que é o coleiro, para transformar isso em líquido, né? Então o que acontece? O nosso foi criado, a situação junto com a proteína da nossa cola, a abaixar essa temperatura a 70 graus, deixando ele bem pastoso, né? É uma pasta praticamente, muito grosso, muito concentrado, que ele fica líquido em vez de a 180 graus, 120 graus, em conjunto com a nossa cola a 70 graus. Então, pô Fábio, mas quanto que eu uso? A tampinha do próprio produto é duas tampinhas dessa para cada copo de cola, tá? Então, ideal usar cola 500x200, 540x180, 600x200, tá? Para quê? Ele vai virar, na verdade, água, vai plastificar, entendeu? E vai dar aquela pegada bem nylon, cara, bem plástico mesmo. Por isso que ele fala termoplástico, né? Para quem quer a textura bem plástica na linha, o produto ideal, tá? Bem concentrado, bem forte, para fazer acabamento da última passada. Ele não tem propriedade de endurecimento, e sim texturização, que é a parte plástica, ok? Espero ter esclarecido as dúvidas da galera aí. Fica com Deus aí, gente. Abraço.